Nós vamos dormir na escola, vamos ter algumas atividades aqui, onde as crianças vão trabalhar o idioma também. Nós estamos trabalhando com alunos e não alunos também do CNA. Nós vamos começar agora, 10h30 da noite, e nós vamos terminar às 6h30 da manhã, na quinta-feira de feriado. A gente vai ter atividades como a balada, para os teens e para os kids. Também nós vamos ter brincadeiras, que se trata de gincana para os pequenininhos. E para os adultos, para os teens, a gente vai trabalhar com videogame, campeonato desse tipo. Just get you where you are. Step to the pizza. Porque pizza é mais leve. A gente tava fazendo pizza. A minha favorita é de 4 queijos. Porque é gostosa. É mais gostosa? E qual sabor você mais gosta? Chocolate. Nós viemos pra dar uma força pra Kátia, a Michelle e a Márcia. A gente veio pra brincar com as crianças, uma campa dentro. A gente tava fazendo um completo, tava fazendo umas pizzas, né? Tudo isso. Molho, aquela suja de molho. Beleza, mas isso é bem legal. Essa baladinha eles vão ficar até 2 horas. E eles escolheram as músicas, né, e a gente mandou ver no que eles queriam. Agora é só curtir, né? A balada.